Vamos iniciar aqui um novo quadro no nosso canal. Estou aqui embaixo da sombra de uma árvore. São exatamente 12:03 aqui no interior de Minas Gerais, Soledade de Minas. Está fazendo um calor absurdo aqui, mesmo sendo inverno. E agora vamos iniciar aqui o nosso novo quadro Sem Enrolação. E nesse quadro aqui eu vou estar respondendo várias perguntas de desenhistas. Eu havia deixado lá na minha outra rede social, que começa com I, uma caixinha de pergunta para você fazer a sua pergunta, a sua dúvida, o que que você gostaria de saber sobre o desenho realista. E a próxima pergunta aqui é do nosso amigo Bellini.Arts. A minha maior dificuldade hoje no desenho é o esboço. Eu tenho certeza que você é um desenhista iniciante e está querendo fazer um hiperrealismo usando a mão livre. Claro, tem desenhos que você vai estar conseguindo sim fazer a mão livre, mas eu não recomendo, se você é um desenhista iniciante, a já começar a fazer esboço à mão livre. Recomendo você a estar utilizando uma das técnicas que existe. Também tem aqui no canal uma playlist somente de técnicas de esboço. Assiste, que eu tenho certeza que vai estar te ajudando bastante. Depois que você já ficar mais fera no seu esboço, aí sim você começa a fazer desenhos à mão livre. Eu tenho certeza que você vai ter muito mais facilidade em estar fazendo depois que você passar alguns anos utilizando técnica de esboço. E a nossa próxima pergunta aqui é da Isabela Arts. É a escolha das cores para se obter os tons de pele, cabelo, pelo certo, principalmente de pessoas. Para você saber qual cor que a sua referência está pedindo, é muito importante você ter uma folha de teste para você ir rabiscando os lápis antes de estar jogando para o seu desenho. Você nunca deve já ir jogando direto as cores no seu desenho, ainda mais se você é um desenhista iniciante. Eu acredito que todos os desenhistas, até os mais experientes, têm uma folha de teste para estar fazendo as misturas antes de estar jogando para o desenho, de estar testando a tonalidade do lápis. Então é basicamente isso. Conforme o tempo for passando, você, apenas de já conhecer o seu material, de tanto você tá colorindo, você vai bater o olho e nem vai precisar muito estar fazendo um teste numa folha antes. Você já vai jogar direto. Mas de começo é assim que a gente faz. Primeiro você vai testando todos os seus materiais em uma folha. Um mosquito. Sai, mosquito. Oxi. É isso que dá de gravar aqui no meio do mato, né? E olha só, você pode notar que tá vindo uma sombra aqui para perto. Logo, logo tá vindo umas nuvens aí no céu. E a nossa próxima pergunta aqui é do Rony Gonçalves 80. Olha só, pele degradê de cores claras ou escuras? Qual você começa? Olha só, basicamente eu começo sempre por cores mais claras e vou subindo aos pouquinhos os tons. Quando eu vejo que é um tom de pele clara, quando eu vejo que não tem nenhuma sombra em excesso. Agora, por exemplo, se eu ver que tem uma sombra em excesso, não tem necessidade de me começar por um tom claro por baixo, por exemplo, o areia, um tom de pele, sendo que a parte do rosto que eu vou colorir é toda preta, que eu posso jogar uma tinta já direto, entendeu? Ou usar o lápis preto. Aí eu prefiro já jogar direto também. Então, basicamente é isso. Se você quiser começar por tons mais claros, você vai ter muito mais facilidade em estar controlando a intensidade dos tons. E basicamente não tem diferença nenhuma em você estar começando pelo tom mais claro ou pelo tom mais escuro. É claro que em algumas misturas, alguns lápis, vai dar diferença sim se você começar por um tom mais claro ou mais escuro, mas é pouca diferença. E aqui você perguntou sobre degradê. Eu não entendi muito bem essa pergunta. Pele e degradê. Ou se é pele ou degradê. Cores claras ou escuras. Ou seja, se você é um desenhista iniciante, começa por tons mais claros e vai escurecendo aos pouquinhos até você pegar o jeito. Aí depois você faz do jeito que você acha melhor, começando por tons escuros e indo para o claro, ou começando por tons claros e indo para o tom escuro, beleza? Então começa pelo tom claro. Você não ter paciência para fazer um desenho é uma coisa muito normal, por incrível que pareça, porque ninguém nasce com paciência. A paciência, ela é desenvolvida conforme você vai se colocando sob pressão. A paciência não tem como você comprar, não tem como você, como se diz, adquirir assim, comprando de maneira fácil. Você tem que desenvolver, você tem que se forçar a ficar um tempo a mais na sua cadeira desenhando, você tem que se forçar um pouco a mais a fazer um desenho que você não queria, a investir mais tempo desenhando para você adicionar mais detalhes e assim fazer com que o nível do seu desenho evolua. Então é no esforço. O desenho realista e a paciência tem que andar de mãos dadas, tem que andar juntos, lado a lado. Não existe você desenvolver um e não desenvolver o outro.
Como é que você vai passar 40 horas num desenho realista, sendo que você não tem paciência? Eu acredito muito que a maioria de vocês passam em média 10 horas para estar fazendo um desenho realista. E isso é muito pouco para um desenho realista, principalmente de rosto, né? De uma pessoa que tenha um fundo. Então, aos poucos, vai se forçando a ficar mais tempo na cadeira. Nem que isso leve mais dias para você estar terminando o desenho. Mas invista tempo em desenvolver a paciência. Assim como o desenho realista, a paciência ela é desenvolvida. Eu não nasci com paciência, mas eu desenvolvi ela me forçando a fazer coisas que eu não queria. Isso faz com que, aos pouquinhos, você vá aumentando o seu tempo de produção do seu desenho e isso vai fazendo você aumentar a sua paciência também. Infelizmente, é na base do esforço. Ou felizmente, né? Então é isso aí, Gabi Artes. Essa foi a resposta para a sua pergunta. Crie um hábito e uma rotina de sempre ter um dia, um horário específico para você estar fazendo seu desenho. A segunda coisa que você tem que fazer é simplesmente deixar de fazer coisas que você vê que não é tão relevante assim e que você anda fazendo. Então, você tem que, como se diz, abrir mão de uma coisa para fazer a outra. Se você acha que o desenho ele é importante para você, deixe de fazer outras coisas no seu dia que não são tão importantes assim, como, por exemplo, passar tempo demais nas redes sociais, uma coisa que todo mundo passa, inclusive eu. Se você olhar no tempo que você passa em cada rede social, entra lá no seu aplicativo e pesquisa para você ver o tempo que você passa lá, que você poderia estar investindo aqui. Então é um sacrifício que você tem que fazer. E a nossa próxima pergunta aqui é do Kaique VCR7. Olha só, como buscar inspiração para desenhar quando você está desanimado? Então, sobre inspiração, para você buscar inspiração, primeiro você tem que ter fontes de inspiração. E o que são fontes de inspiração? Você mirar em algum desenhista, em algum artista, não só um, vários, que você deseja chegar no nível deles e acompanhar de perto tudo que eles estão fazendo. Mas não passar tanto tempo assim acompanhando, ao ponto de você não ter tempo de você mesmo e produzir a sua arte. É aquilo de você estar vendo as fotos que eles postam, do processo, procurar aprender com eles mais de perto, em quem está ensinando, né? Então cola nessas pessoas, veja a Speed Art, que isso inspira bastante você a querer estar evoluindo no seu desenho. Então é você manter perto, é você criar um ambiente, mesmo que seja aqui no digital, mas é importante você criar um ambiente aqui dentro onde você só vê essas coisas de mais motivação. Busque ter um lugar na sua casa onde você sempre vai estar desenhando, e isso dá muita inspiração, sabe? Por exemplo, se você não pode desenhar no seu quarto sempre, então busque ter um lugar para você, tipo, sempre fazer a mesma coisa ali. Coloque uma música que você gosta, ouve um podcast que você gosta. Então isso tudo vai trazer muito mais inspiração, né? Então busque criar você mesmo o seu próprio ambiente e deixa de acompanhar a vida de outras pessoas que não estão te inspirando a você estar fazendo aquilo que você gosta.